Por que disse mesmo que chamou a gente aqui? É sobre o caso do nosso amigo. Um cara no Facebook me mandou mensagem falando que encontrou o celular do Benji enquanto ele estava fazendo uma trilha dentro da floresta. Eu quero contribuir com o caso. Eu tenho trabalhado em algumas informações que podem comprovar que existe uma conexão entre todos esses casos. Os desaparecimentos e as mortes. Esses aqui são meus colegas Brandon, Chris, Alice e Megan. A gente quer saber sobre onde você encontrou o celular do Benji. Os carros não param aqui. Ele só passa e segue caminho pra outra cidade. Não, Benji. Ele veio pra cá. Só viemos procurar pelo nosso amigo. Se ele entrou na floresta, sinto muito, eu não posso ajudar. Eu levo vocês lá. Quero entrar na floresta, não é? Posso levar vocês lá. Acreditam mesmo nessas histórias? Pessoas morrem todos os dias em todos os lugares do mundo, não é? Não quer dizer que em todo canto dele seja assombrado. Eu tô ouvindo uma coisa lá fora. Vocês vão achar que eu sou maluco depois do que ouvirem. O que são essas fotos? Essas são as pessoas desaparecidas em Pine Bates. Essas pessoas, a floresta, os desaparecimentos, as mortes, tudo isso tem um ponto em comum. Esses símbolos. Para, você tá pirando. E se as histórias forem mesmo reais? E se despertamos mesmo alguma coisa?